Olá a todos, bem-vindos mais uma vez ao nosso habitual encontro semanal, em que nos debruçamos sobre os temas da lição da escola sabatina. Neste último trimestre de 2018, temos estado a falar sobre a unidade em Cristo, a unidade da Igreja de uma forma geral, e temos abordado assuntos muito interessantes, tendo em conta aquilo que é a realidade da própria Igreja hoje em dia. E hoje nós temos um outro tema que é imagens de unidade, em que a Bíblia, claro, é riquíssima em imagens do princípio ao fim, e também encontramos as tais imagens de unidade para percebermos ainda melhor este assunto. Mais uma vez temos aqui connosco o Pastor Paulo Cordeiro, bem-vindo mais uma vez, que nos vai ajudar a fazer os comentários deste assunto. E vamos começar com uma oração. Querido e amado Pai, estás nos céus. Mais uma vez, Senhor, nós estamos muito gratos pelo privilégio que a nós nos concedes de podermos ser os porta-vozes da Tua Palavra. Sabemos, Senhor, que é a Tua Palavra e é ela apenas que tem a autoridade máxima, não qualquer um de nós, mas para nós, Senhor, é realmente um privilégio nós podermos estar ao Teu serviço e podermos ser transmissores dessa Tua Palavra. Pedimos, Senhor, que o Teu Santo e Bom Espírito nos oriente, a mim e ao irmão Filipe, para que tudo aquilo possa ser dito possa estar em plena sintonia com o que a Tua Palavra diz e que as ideias que possamos transmitir, Senhor, possam ser as Tuas ideias veiculadas através das nossas bocas. Fica, pois, connosco, Senhor, dirige-nos e orienta-nos pelo Teu Bom e Santo Espírito. Tudo isto nós pedimos e pela fé te agradecemos em nome de Jesus. Amém. Amém. Pastor, a Bíblia é, sem dúvida nenhuma, um livro riquíssimo, sob vários pontos de vista, é um livro abrangente, mas quando nós falamos de imagens, podemos dizer exatamente o mesmo. A Bíblia é um livro riquíssimo em termos de imagens. Portanto, desde as parábolas, às profecias, desde histórias literais que têm também um significado tipológico, a visões que devem ser interpretadas. Quase que podemos dizer que do Gênesis até ao Apocalipse, em todas as páginas, isto falando genericamente, não é? Mas na grande maioria das páginas, nós encontramos imagens, ou seja, algo que representa algo, que nos permite perceber algo diferente, tirar um ensinamento. Esta é uma das riquezas da Sagrada Escritura. Sem dúvida. E Filipe, há uma frase, não sei se ela é conhecida noutros países lusófonos, que diz que uma imagem vale por 1.000 palavras. E isto é obviamente verdade também para as imagens que a Bíblia nos apresenta. E em relação à unidade, portanto, há várias imagens, e essas imagens foram faladas, portanto, são abordadas na lição desta semana, e muito bem. Portanto, uma imagem é o povo, outra imagem é a família, outra imagem é o templo, outra é o corpo e, finalmente, a imagem, que é muito ternurenta, das ovelhas e do seu pastor. Portanto, tudo isto são imagens que nós podemos até visualizar uma imagem real, por exemplo, o pastor e as suas ovelhas, podemos imaginar na nossa mente e que nos ajudam a compreender este grande tema que estamos a abordar este trimestre, que é o tema da unidade. Eu vou começar por falar de uma imagem que para mim é uma imagem que eu aprecio muito, que é a imagem do corpo. Pois bem, o corpo é uma unidade orgânica, mas com vários aparelhos, vários membros, vários sistemas, mas tudo a funcionar para o mesmo, tudo a funcionar em harmonia. Pois bem, esta para mim é uma das imagens poderosíssimas que me ajuda a compreender, e certamente não apenas a mim, mas a muitas mais pessoas, esta imagem da unidade. Portanto, Paulo usa também numa das suas epístolas. Eu gosto muito desta imagem realmente do corpo, que tudo a funcionar, portanto, não há aqui um órgão, por exemplo, a sobrepor-se ao outro. O olho não discute com o ouvido a dizer, olha, eu sou mais importante do que tu. Não, são funções diferentes e cada função é importante para o todo. Os olhos têm a função de ver, os ouvidos têm a função de ouvir. O que é mais importante? É a audição ou a visão? Bom, os dois são importantes. Então, da mesma forma, nós deveríamos considerar que dentro da Igreja, apesar das pessoas terem dons diferentes, que têm, e isso é um facto bíblico indesmentível, pois bem, não quer dizer que uma pessoa que tem uma função seja mais importante do que outra. Todas as funções são importantes e Embora Deus, diferentes. embora diferentes, mas na diferença, a diferença não quer dizer que umas sejam mais importantes do que as outras, são Enriquece diferentes. o conjunto. Enriquece o conjunto. E, portanto, aquela pessoa que tem, olha, por exemplo, eu não tenho o dom para a música, mas aprecio imenso quem o tem. Mas ao apreciar também não estou a
com inveja, olha, aquele teu dom para a música, ou para o canto, ou para tocar um instrumento. Bom, eu canto, mas não reconheço que não sou um cantor profissional. Eu também toco viola, mas não sou alguém que é um profissional. Mas aprecio aquelas pessoas que têm esse dom muitíssimo mais desenvolvido do que eu tenho. Há aquele ditado, pastor, que diz que há quem cante, há quem encante e há quem espante. E, portanto, e em todas as funções do corpo, em todas as funções da igreja, há quem canta, há quem espanta e há quem encanta. É verdade. E no melhor de uns e no melhor de outros, o corpo funciona melhor como um conjunto, não é? Olha, eu aproveito para dizer, para que eles nos possam estar a ouvir e tenham esse maravilhoso dom, porque é mesmo, é um dom maravilhoso, dado por Deus, obviamente, esse dom do louvor a Deus, através do cântico, através de tocar um instrumento musical, que é fantástico, absolutamente fantástico. E eu aprecio imenso ver, por exemplo, olha, mais uma imagem de unidade, uma orquestra. Uhum. Quando uma orquestra, composta por vários elementos, composta por vários instrumentos, uns tocam violino, outros tocam piano, outros tocam violoncelo, outros tocam, sei lá, trompete, clarinete, e ouvir aquele conjunto a tocar uma mesma música e ouvir aquela harmonia entre todos os instrumentos ou entre todas as vozes, é algo absolutamente arrebatador. E deixem-me dizer para aqueles que têm este dom, que um dia no céu, olha, não vai haver mais pastores, a não ser o supremo pastor que é Jesus Cristo, não vai haver mais médicos, não vai haver mais enfermeiros, não vai haver muitas outras profissões, mas músicos vai continuar a haver. Uhum. Aliás, a chegada ao reino dos céus começa com um concerto musical. Exatamente. Até, curiosamente, de acordo com o Apocalipse, que falaremos, se calhar, mais em detalhe no próximo trimestre. É verdade que há música e música, mas atenção, eu estou a falar de música que respeita princípios bíblicos, princípios de harmonia, de bom ritmo, etc. Não sou, volto a dizer, nem para cantar, nem para tocar, nem mesmo sou um especialista, portanto, neste estudo das questões musicais, mas obviamente, graças a Deus, tenho um bom gosto que me permite ver qual é a boa música e aquela que não é. Portanto, estou a falar, quando eu falo em música, é aquela música inspiradora, aquela música que nós ouvimos e que sentimos realmente que aquela música nos leva para mais perto de Deus, nos leva a pensar sobre as coisas boas, celestiais. Agora, aquilo que o mundo chama música, bom, há aí coisas que se chamam música que aquilo não é música nenhuma, aquilo é uma aberração autêntica. Estou a falar daqueles estilos musicais como o rock e pior do que isso. Não sei se esta é a palavra melhor, mas e pior. É verdade, que aquilo até nos... Eu pelo menos quando ouço isso e, por exemplo, às vezes vou na rua, passo um carro, aquilo quase parece uma discoteca ambulante, com o barulho da música lá vai dentro. Quer dizer, só de ouvir durante aqueles segundos eu até já... parece que fico os cabelos em pé, não é? Tal é a aversão que eu sinto por esse tipo de, entre aspas, música. Não nos esqueçamos que Satanás, antes da sua revolta contra Deus, ele era o chefe da orquestra no céu. E, portanto, ele sabe muito bem como usar este dom. Reparem, a música reparem, Deus nos deu este dom com que objetivo? Nós o louvarmos a ele. Uhum. Portanto, quando esse dom é pervertido, a música serve para louvar a própria pessoa que canta ou as pessoas que cantam. Portanto, e quando a música é usada dessa forma, está a ser pervertida. Aliás, ou a música ou qualquer outro dom. Por exemplo, o dom do ensino, que eu acredito que Deus me deu. Se eu uso esse dom para me vangloriar a mim mesmo, pois bem, não estou a dar glória a Deus. E Paulo é bem claro, quer comais, quer bebais, quer façais outra qualquer coisa, fazei tudo para a glória de Deus. Uhum. Portanto, todos os dons que nós temos, que recebemos de Deus, devemos colocá-los, devemos desenvolvê-los, devemos pegar neles e investir, conforme nos ensina a parábola dos talentos, mas sempre, sempre, sempre para dar honra e glória a Deus, uhum. Não a nós mesmos. Oh, pastor, essa imagem do corpo, e não estamos necessariamente a seguir a ordem que o autor apresenta aqui, sim, mas não... essa imagem do corpo tem aqui um detalhe que me parece que não podemos passar ao lado e temos que o mencionar. É evidente que nós podemos perceber que as partes do corpo, elas funcionam para servir outras partes do corpo também. Por exemplo, o tronco, isto agora literalmente, o tronco e a cabeça não conseguem ir a lado nenhum se as pernas não o levarem, por exemplo. Para o estômago se alimentar, houve mãos que prepararam uma refeição. Isto apenas para fazer uma pequena imagem. Mas não podemos esquecer o seguinte... E depois, por sua vez, é o estômago que alimenta as mãos, não é? É exatamente isso mesmo. Portanto, cada uma das partes depois acaba por servir as outras. Mas não podemos esquecer que nesta imagem do corpo humano,
conforme nós funcionamos derivados da própria criação, a cabeça é o centro de tudo. Uhum. A cabeça é o que determina o que é que cada uma das outras partes faz. É o centro de comando de tudo. Completo. Uhum. Ora, dentro desta imagem, a cabeça do corpo e a cabeça da igreja não é nenhuma pessoa, não é nenhum membro da igreja. Claro. Porque este assunto... E a imagem está perfeita, deixa-me dizer, Filipe, porque repara, Deus é que superentende tudo. Claro. E Ele é que é realmente a cabeça deste corpo espiritual que é a igreja. Ai de nós, ai do corpo que não tem a cabeça, quer dizer, simplesmente não existe, está morto, não é? Portanto, a cabeça não apenas dá vida ao corpo, repara, tu podes cortar um braço e continuares a viver, podes cortar até uma perna e continuar a viver, podes tirar um órgão, por exemplo, sobretudo nos órgãos duplos, como é o caso dos rins, tiras um rim e podes continuar a viver, tiras a cabeça, não dá. Ao fim de uns segundos estás morto. E a imagem está correta, porque tiramos Cristo da igreja, deixa de haver igreja, desde logo. Evidente, claro. Agora, isto tem outra coisa ainda mais importante que eu gostaria de dizer, pastor, é que muitas vezes nós olhamos para a igreja, em vez de ver o corpo completo, nós vemos um membro esfacelado. Uhum. E julgamos a igreja por esse membro. Deixe-me ser um bocadinho mais rigoroso. O braço tem um defeito, a igreja não presta. A perna tem um defeito, a igreja não presta. Uhum. Então, há depois aquela tendência separatista para nos afastarmos porque aquilo está mal. Se calhar, se todos olhássemos para a cabeça, ninguém se afastava da igreja. É evidente. Porque se a cabeça é Cristo, tem que ser a razão pela qual eu estou na igreja e pela qual eu exerço o meu ministério na igreja. Uhum. E se eu sou uma perna, isto continua a usar uma imagem, não é? Uhum. Se eu sou uma perna e o braço está defeituoso, se calhar a cabeça manda-me ajudar o braço a ficar melhor, por exemplo. Uhum. Portanto, esta imagem que coloca Cristo como a cabeça deve ser o motivo pela qual, desde logo e primeiramente, eu pertenço à igreja. Uhum. Eu pertenço à igreja por causa da cabeça, não por causa dos membros que estão doentes. Agora, se me permites, Filipe, eu vou levar este assunto um pouco mais a fundo. Normalmente nós dizemos, e eu já ouvi muitos membros da igreja dizerem isso, que nós acabamos de dizer, e atenção, com o qual estou plenamente de acordo, que, portanto, Cristo é a cabeça e que Ele é que deve ser, portanto, o centro de todas as coisas. Agora, quando nós dizemos que Cristo é o centro de todas as coisas, o que é correto, atenção, volto a enfatizar, isso é corretíssimo, mas quando nós dizemos que Cristo é o centro de todas as coisas e que é que nos deve unir, o que é que nós, agora, de uma forma mais específica, queremos verdadeiramente dizer? Quer dizer que basta eu dizer, eu louvo a Cristo, eu adoro a Cristo, e automaticamente estamos unidos uns aos outros? Eu creio que a questão é muito mais profunda do que ela à primeira vista pode parecer. Estar em Cristo significa não apenas eu ter a comunhão espiritual com Ele, claro que isso é absolutamente indispensável, mas seguir os seus ensinos, seguir aquilo que Ele me deixou revelado na sua palavra. Porque se eu digo que sou de Cristo, reparem, o próprio Senhor Jesus Cristo, quando Ele, numa passagem que nós encontramos em Mateus no capítulo 7, e nos versículos 21 a 23, Jesus disse que quando chegar o momento do juízo, que Ele aqui colocou, digamos, de uma forma, digamos, não enquadrou aqui o juízo, portanto, na sua perspectiva temporal, apenas falou do juízo em si, e Ele diz que nem todo o que me diz Senhor, Senhor, entrará no reino dos céus, mas aquele que faz a vontade do meu Pai que está nos céus. Muitos naquele dia, que é o dia, podemos dizer, dia justo, final de contas, hão de dizer-me, Senhor, Senhor, porventura não temos nós profetizado em Teu nome, e em Teu nome não expelimos demónios, e em Teu nome não fizemos muitos milagres, então lhes direi explicitamente, nunca vos conheci, apartai-vos de mim os que praticais a iniquidade. Uma das coisas que me salta à vista ao ler estes textos é que Jesus aqui não está a falar para pessoas que não queriam saber de Cristo para nada. Elas davam testemunho, elas professavam ser seguidoras de Cristo, amar a Cristo, etc, etc. E o Senhor vai se dirigir a essas pessoas dizendo que nunca as conheceu. Portanto, ser de Cristo não é apenas eu dizer, eu sou de Cristo, eu amo a Cristo. Bom, é muito bonito nós dizermos isto, mas muito mais bonito do que dizer é nós demonstrarmos, não é? E como é que nós demonstramos? Bom, demonstramos na prática. E o próprio Senhor Jesus Cristo, num outro texto que nós encontramos em João, no capítulo 14 e no versículo 15, ele mostra claramente como é que nós demonstramos o amor. João 14, 15, se me amais, e agora o que ele vai dizer a seguir é consequência desse amor que é genuíno, que é verdadeiro, se me amais, guardarei os meus mandamentos. Portanto, se nós verdadeiramente somos de Cristo, então nós seguimos aquilo que o Senhor nos pede.
Agora, quantas e quantas vezes, também já falámos deste assunto aqui em lições anteriores, quantas e quantas vezes eu quero fazer a vontade de Cristo, mas eu sinto que não sou capaz. Não sou capaz, não, para já não tenho a motivação, que é logo o grande problema, porque se eu não tenho a motivação para fazer algo, dificilmente eu irei fazer isso. Mas mesmo que eu tenha a motivação, às vezes não tenho a capacidade para poder fazer isso. Mas quando eu me entrego a Cristo, eu suplico a Ele em oração, eu digo, Senhor, eu quero fazer a Tua vontade. Eu reconheço que não sou capaz, mas por favor, ajuda-me precisamente porque eu não sou capaz. Eu vou-vos dizer, não há nenhum pedido que nós possamos fazer deste género que o Senhor não responda pela positiva. Responde sempre, sempre, sempre pela positiva. O Senhor nunca irá negar um pedido em que alguém lhe pede que quer fazer a sua vontade. Isso é dos pedidos que o Senhor mais se deleita em ouvir da nossa parte. Isso é exatamente o contrário daquela postura, rico sou e nada tenho falta. É, sim senhora, é sim senhora. E mais, quando nós... Ou então, desculpa, pastor, ou então, graças te dou porque não sou como aqueles pecadores. Exatamente. É? Repare, todos nós temos as nossas fraquezas, temos os nossos pontos fracos, não é? E de onde é que advêm as nossas fraquezas? Muitas vezes, ou quase sempre, as nossas fraquezas morais, estou a falar de fraquezas morais, advêm de pontos onde nós já transgredimos. Volto a dar aqui um exemplo que eu costumo dar, o exemplo, por exemplo, da pessoa que durante muitos anos foi uma pessoa que se dedicou à bebida, às bebidas alcoólicas, mas podemos falar de outros qualquer vícios, outro qualquer problema. Do jogo, das drogas, da pornografia, do sexo ilícito, do roubo, sei lá, tantas outras coisas. E se a pessoa transgrediu numa determinada área, é precisamente aí onde a pessoa está mais enfraquecida. E, portanto, é aí, sobre esse ponto, que a pessoa tem que exercer uma maior vigilância espiritual para atender àquele conselho que Jesus deu, que o Espírito, na verdade, está pronto. O que é que Jesus quis dizer com isso? Eu, na minha mente, reconheço que aquilo que Deus pede de mim é bom, é correto, e eu até quero fazer aquilo porque eu reconheço, racionalmente, que aquilo é bom. Só que, como Jesus disse, o Espírito, na verdade, está pronto, mas a carne é fraca. Então, daí o conselho, vigiai e orai para não cair em tentação. Então, eu preciso de vigiar particularmente naqueles aspectos da minha vida onde eu tenho fraquezas morais. Porque naquilo em que eu sou forte, bom, aí não é por aí que o diabo me vai tentar. Uhum. Porque ele sabe que aí não tem hipótese nenhuma. Ele vai me tentar é nos meus pontos fracos. E aqui, por isso é que nós não devemos andar a criticar-nos mutuamente, porque aquilo que é o meu ponto forte, para o outro é o ponto fraco. E vice-versa. Quer dizer, aquilo que é o ponto fraco para mim, para outra pessoa é um ponto forte. E, portanto, a pessoa que é forte nesse ponto olha para mim e diz, olha, se aquilo é tão fácil, porquê é que ele não faz aquilo? Bom, é fácil para mim não. Da mesma forma que eu posso olhar para alguém e dizer, olha, mas aquilo é, porquê é que a pessoa não faz aquilo? É tão fácil? Bom, é fácil para mim, mas para aquela pessoa não é. Cada um de nós tem as suas lutas, cada um de nós tem os seus pontos fracos. E o inimigo vai exatamente explorar esses pontos fracos de cada um. Então é aí, sobretudo aí, que nós temos que exercer vigilância. E, por exemplo, nesta questão da unidade que estamos aqui a falar, alguns de nós, por exemplo, falando em geral, vou usar um critério muitíssimo vasto, que é o seguinte, as pessoas, podemos dizer que, grosso modo, claro que isto é muito, muito, muito generalista, mas grosso modo podemos dizer que as pessoas, umas são introvertidas, outras são extrovertidas. Normalmente, as pessoas extrovertidas têm mais facilidade em se adaptar a um grupo, ao passo que as pessoas introvertidas têm mais dificuldade. E é nas pessoas introvertidas que o diabo mais trabalha para que essa pessoa tenha dificuldade de integração e depois acha que a igreja está mal porque o outro está mal e aquele está mal e não sei quanto. E então, se essa é a tendência de si, querido irmão ou querida irmã que nos está a ouvir, então permita que o Senhor trabalhe nessa tendência para não permitir que os seus traços de personalidade possam impedir de você gozar, portanto, do benefício que Deus quer que seja para todos, que é de gozar do facto de pertencermos a uma comunhão de crentes. Uhum. Porque somos um povo, somos uma família, conforme as imagens dadas na própria Palavra de Deus e que a lição nos fala. Portanto, nós temos que saber integrar... Repare, como diz o autor logo na introdução da lição, isto é resultado de uma experiência com Deus.
se eu tenho uma experiência genuína com Deus, imediatamente o Senhor me vai capacitar para eu me saber relacionar com os meus irmãos e irmãs. Agora, é evidente que quem tem uma relação muito boa com Deus pela fé, vive uma experiência tão boa, tão deleitosa, que ao ter uma experiência de relacionamento com outras pessoas, acha que aquilo é de valor muito mais inferior à relação espiritual que tem com Deus. E claro, e é mesmo, porque nenhum de nós é ainda um Deus, não é? E agora, devemos é ter a capacidade de, independentemente do que o meu irmão seja, ou do percurso que ele esteja a fazer, nós temos que saber conviver amigavelmente uns com os outros. E quando eu falo em conviver amigavelmente, é, por exemplo, usar uma expressão que o apóstolo Paulo usa, não andar aqui a morder-nos uns aos outros, porque ele até diz, se vós continuais a morder-vos, cuidado que não vos venhais a destruir mutuamente. Portanto, esta questão dos relacionamentos é uma questão extremamente importante, porque se nós não conseguimos, ou não somos pessoas que têm uma propensão natural para criar relacionamentos, há pessoas para quem os relacionamentos, aquilo quer dizer, aquilo é, fazem aquilo com uma perna às costas, para usar uma expressão muito, muito popular. Para outros, os relacionamentos, aquilo é um cavalo de batalha enorme. Portanto, temos que saber também reconhecer que aquilo que para umas pessoas é fácil, se calhar aquelas pessoas... Eu tenho reparado, eu vou ser franco e honesto e abrir o jogo. Como pastor, eu tenho notado que muitas pessoas são atraídas para a igreja. Há dois grandes grupos. Há aquelas pessoas que são atraídas para a igreja pelas pessoas. Ou seja, as pessoas crentes, o seu modo de vida, a sua forma de ser, é, digamos, aquilo que os atrai. Há outras pessoas que não têm nada a ver com as pessoas, é a verdade. Eu sou mais desta categoria. Aquilo que me atraiu foi a verdade, não é tantas pessoas. Então, o que é que acontece? As pessoas que são atraídas pela verdade, obviamente, dão mais ênfase à verdade, porque foi aquilo que as atraiu para Cristo. Ao passo que aquelas que dão valor às amizades, aos relacionamentos, dão mais atenção aos relacionamentos, porque foi aquilo que as levou até à igreja ou até a Cristo. Então, normalmente estas pessoas, ou seja, aquelas que gostam mais dos relacionamentos, às vezes têm um déficit de conhecimento. E aqueles que têm gosto pela verdade têm um déficit de relacionamento. E como é que a gente se consegue entender estes dois grupos? Essa é que é a verdadeira pergunta, porque isto tem que ser um motivo de união e não de separação. Mas isto é uma das causas de grande tensão dentro da igreja, porque as pessoas que valorizam mais os relacionamentos tendem a desvalorizar o conhecimento ou a verdade. Aqueles que amam a verdade e o conhecimento tendem a desvalorizar os relacionamentos. E como é que a gente se entende agora? Ou seja, de uma maneira mais prática, quem valoriza... Você estás a perceber, Filipe? Deixa-me ver se eu percebi. Ok. Quem valoriza os relacionamentos está sempre à espera de um piquenique ou de uma reunião social na igreja. Não necessariamente. Estou a criar uma imagem, claro. Quem valoriza mais o conhecimento está sempre à espera de um seminário profético, se calhar, para nos... Para os extremos também. Mas pronto, eu penso que todos perceberam a tua ideia. Mas enquanto o pastor estava... Sim, claro. Enquanto o pastor estava a falar, veio-me à mente o seguinte pensamento. Nenhuma dessas coisas é necessariamente má. Não. Agora, o trimestre passado, quando nós falámos aqui do livro de Atos, e quando falámos... Filipe, desculpa lá, eu tenho que aqui dar uma explicaçãozinha adicional. Eu não estou dizendo nem digo que uma coisa é má e que a outra é boa. Nada disso, claro. Nada disso. As duas são boas. Estamos a falar de diferenças. Eu estou a falar de diferenças, claro. Diferenças que vêm muitas vezes da nossa própria personalidade. Eu falo por mim. Uhum. Eu claramente sou do grupo daqueles que gostam de conhecer as coisas a fundo e de estudar a verdade. Eu sou uma pessoa pouco relacional. Se calhar aqueles que me estão a ouvir até estão a achar estranho, mas eu, de base, claro, eu tenho relacionamentos, porque pela graça de Deus, Deus me tem ajudado. Mas eu, se fosse viver por mim mesmo, eu era um ermita. Uhum. Os relacionamentos para mim é coisa que não dou muito valor. Atenção, não quer dizer que eu não reconheça que os relacionamentos têm importância. Evidente. Têm importância e está fora de questão. Simplesmente a minha tendência natural é mais para a busca do conhecimento, para estudar, para averiguar, etc. E os relacionamentos passam ao lado. Ao passo que as pessoas que gostam dos relacionamentos, porque há claramente pessoas que são mais sociáveis, essas pessoas tendem a fazer do conhecimento passar mais ao lado. O que nós temos de fazer é a integração das duas coisas. A minha pergunta ia exatamente nesse sentido. Porquê? Porque quando nós falamos aqui do livro de Atos, do derramamento dos dons, e que Deus dá uns para apóstolos, outros para pastores, outros para médicos, etc., e por aí fora, uma coisa que nós falámos aqui a semana passada e chegámos a um acordo, quer dizer, outra coisa não podia ser porque é o que a Bíblia diz,
é que tudo isso era dado à Igreja não para benefício próprio, mas para benefício do corpo, para benefício do coletivo. Sem dúvida, sem dúvida. Ou seja, dentro da Igreja pode haver pessoas que são mais aptas a se agarrarem ao conhecimento literal, digamos assim, e outras que darão mais valor a um relacionamento pessoal e por aí fora. Agora, as duas, a Igreja tem que aprender, e cada membro individualmente tem que aprender, que aquilo que ele tem de melhor deve ser colocado ao serviço da Igreja para beneficiar o coletivo. Claro. Não é porque o outro não é da minha linha, nesta imagem que estamos a criar, claro, porque no fundo, na essência, devemos ser todos a mesma linha, claro. Sim. Mas aquilo para o qual eu estou mais apto e mais predisposto a fazer, porque o outro não é por isso que ele é menos espiritual do que claro, eu. Claro, claro. Ou seja, aquilo que eu trago à Igreja beneficia o coletivo naquilo que o outro não traz. Exatamente. E aquilo que o outro traz à Igreja beneficia a Igreja naquilo que eu não consigo trazer. Exatamente. Portanto, ou seja, eu acho que aquilo que o pastor acabou por descrever, que são as diferenças, é o que provoca o bem maior para a Igreja. E podemos dar aqui a imagem do casamento. A mulher, psiquicamente, é preparada de uma maneira diferente do homem. Exatamente. Já para não falar fisicamente, claro, não é? Aliás, podemos falar fisicamente. Ainda bem que o homem e a mulher são fisicamente diferentes, senão não conseguiam produzir uma criança, por exemplo. Claro. Ou seja, a diferença, depois no conjunto, é que produz um bem maior que vem a seguir. Exatamente. Portanto, dentro da Igreja, todas essas diferenças podem e devem servir para benefício da Igreja como coletivo. Mas é isso mesmo, é isso mesmo. Esse é o meu ponto. Agora, eu tenho que fazer uma constante vigilância sobre mim próprio, porque, embora eu reconheça a importância dos relacionamentos, eu naturalmente não tendo para isso. E há pessoas que gostam tanto dos relacionamentos e do convívio e pronto, como tu disseste, das reuniões sociais, que podem entender, não estou a dizer que ignorem, mas podem entender a achar que o conhecimento não é assim tão importante quanto isso. Pois bem, as duas coisas são importantes. As duas coisas são importantes. E eu faço um esforço, por exemplo, naturalmente eu gosto de estudar, eu gosto de ler um livro, eu gosto de aprofundar um assunto a sério. Isso para mim, eu se pudesse, eu passava todo dia a estudar de manhã à noite. Isso, eu estou nas minhas sete quintas, como se costuma dizer, porque é aquilo que eu gosto. Agora, eu tenho que ter consciência que eu tenho que desenvolver a outra parte também. Da mesma forma, eu faço um apelo àqueles que são muito, digamos, mais sociáveis, que também reconheçam que têm que desenvolver também a parte do conhecimento. Tanto mais que até está escrito na Bíblia, o meu povo perece por falta de conhecimento. Ou seja, o conhecimento é absolutamente essencial. Agora, vou indicar mais um aspecto prático. Por exemplo, eu sou pastor. E como pastor, talvez eu esteja mais desperto quando ouço, por exemplo, outro pregador falar, etc. Eu vou analisar. Eu, pessoalmente, eu sou muito franco. Eu gosto muito de ouvir, às vezes, determinados pastores, outros pastores, e gosto de aprender, aprendemos uns com os outros, que noto claramente, quando ouço aquela pessoa, que eu estou a aprender dela. Porque essa pessoa vai estudar a fundo. Agora, quando é um pregador que me vem falar dos relacionamentos e que precisamos... Repara, eu não contesto o que ele diz, eu estou plenamente de acordo. Mas essa pessoa, para mim, já passa um bocadinho ao lado. Quer dizer, eu disse, pronto. Não é o assunto de primeiro e maior interesse. Não me calo, não cria aqui... Enquanto que há outras pessoas que pode acontecer ao contrário. Exatamente. Agora, vou eu criticar essas pessoas porque gostam daquele pregador que fala do... De modo algum. E o que é que eu quero aqui introduzir com este pensamento? É que, para nós conseguirmos este bem maior, que é a unidade entre todos nós, pela qual o Senhor Jesus orou, não podemos esquecer isso, portanto, se não fosse importante, o Senhor não teria orado por isso, é que cada um de nós tem que ter esta capacidade de se analisar a si mesmo e de poder também minimamente analisar os outros e reconhecer que, apesar das diferenças, nós temos que conviver pacificamente uns com os outros, porque muitas vezes as diferenças e às vezes as lutas e os atritos que há dentro da Igreja, não é porque um esteja errado e o outro esteja certo. Algumas desses atritos derivam do facto de nós termos propensões diferentes, personalidades diferentes. Um gosta mais de uma coisa, outro gosta mais de outra e, portanto, ali não se entendem, não é? O que não quer dizer que o outro esteja errado. Não quer dizer que o outro esteja Nem errado. Nem quer dizer que eu esteja certo. Imagina, por exemplo, entre casais, isso é muito comum. Por exemplo, o homem quer uma opção, a mulher quer outra opção. A opção da mulher pode estar, não tem nada de errado, e a opção do homem pode não ter nada de errado. Só que um quer isto, outro quer aquilo, e agora, como é que se entende? Portanto, há necessidade aqui de uma,
pronto, de um bom entendimento, de uma discussão, olha, porque não vamos fazer um bocadinho disto e um bocadinho daquilo. Por exemplo, eu gosto muito de passear, a minha mulher nem por isso. Mas se vamos passear, por exemplo... E agora, vai passear ou fica em casa? Exatamente. Mas mais, não vou dizer que a minha mulher não gosta de também sair e passear, claro que gosta. Mas, por exemplo, a minha mulher é mais do género, gosta, por exemplo, de ir para um sítio, ficar lá... Algum tempo, e depois naquele sítio estar a fazer alguma investigação ali por perto. Eu não, eu estava sempre disposto a poder andar para um lado. Como é que nós vamos gerir isto? São gostos diferentes. Bom, é ela que está certa, sou eu. Bom, ninguém está certo aqui, isto não é uma questão moral que está aqui em jogo. Portanto, isto para dizer o quê? Que dentro da família mais alargada da Igreja, nós temos que tomar em conta que, por vezes, há necessidade de fazermos concessões. Mas, tendo em conta que, nessas concessões que fazemos, nós não estamos a ceder a princípios morais. É mais uma questão de gosto pessoal, quase. É gosto pessoal. Por exemplo, organizamos uma excursão, por exemplo, e agora vamos todos para um sítio. Há pessoas, por exemplo, que... Olha, eu já organizei várias excursões e, por exemplo, chegamos a um determinado sítio, eu digo assim, ok, agora temos aqui uma hora, ou duas horas, ou três horas, o que estipularmos, para passear. Uns, por exemplo, vão ver museus, outros vão ver montras, outros vão ver lojas, outros vão ver... Porquê que uns vão para um lado e outros vão para o outro? Depende dos gostos. Por exemplo, as senhoras gostam muito de ver montras. Eu não perco nem um segundo a ver isso. Quer dizer, não me interessa. Mas vou eu criticar as senhoras que gostam disso? Não vou criticar, porque são gostos. E o que é que eu quero dizer? Volto a enfatizar. Muitas vezes, dentro da Igreja, há tensões, há atritos, porque não há capacidade, às vezes, nós vermos que somos diferentes. E, portanto, não podemos criar aqui um tipo de uniformidade, porque há coisas que não estão... estão à parte de princípios morais. Bom, aquilo que é princípio moral, isso nem devemos discutir, porque isso é acontecente. Agora, reparem, eu hoje de manhã vesti esta camisa. Podia ter vestido uma camisa azul, uma camisa, sei lá, mais para o amarelo, para o crema, etc. O que é mais correto vestir? É uma camisa amarela ou uma camisa branca? Bom, isso não há nenhum princípio moral aí em jogo, não é? Bom, o princípio moral é que eu devo vestir, não devo parecer aqui nu. Isso é um princípio moral, não é? Agora, aquilo que é moral, aquilo que releva de princípios, isso nem devemos discutir. Infelizmente, hoje discute-se princípios que nem se deveria pôr em causa. Eu não estou a falar disso, atenção, que fique bem claro. Agora, uma vez estamos a falar da unidade, nós temos que saber conviver uns com os outros, apesar de haver diferenças de gostos, diferenças de personalidade, a pessoa que é mais introvertida, o outro que é mais extrovertido. Não é errado ser introvertido, assim como não é errado ser extrovertido. Como é que nós conciliamos tudo isto para criar um bom ambiente de unidade? Estás a perceber onde é que eu quero chegar? Aí, para responder essa pergunta e alargar para outros campos, pastor, eu queria introduzir a parte da lição de domingo, em que fala da razão pela qual Deus escolheu o seu povo para ser justamente o seu povo. Há um versículo que a lição menciona, que está em Deuteronômio, capítulo 7, e versículo 7, que diz... Portanto, Deuteronômio 7.7. Tem outros versículos aqui, eu vou apenas ler este. O Senhor não tomou prazer em vós, nem vos escolheu, porque a vossa multidão era mais do que a de todos os outros povos. Ou seja, Deus não escolheu, deixe-me usar agora uma linguagem terra a terra, porque eram melhor do que os outros ou maiores do que os outros. Não foi por isso. Claro. Pois vós éreis menos em número do que todos os povos. E depois no 8 diz... Mas porque o Senhor vos amava. Ou seja, a razão pela qual Deus escolheu aquele corpo para ser a sua igreja é porque o Senhor os amava. E Ele está a falar ao seu corpo como um coletivo, não é? Mas esse coletivo é composto por esses individuais que têm gostos diferentes que nós falamos. Se nós vamos a transportar este princípio divino de ter escolhido o povo não por outra razão a não ser porque o amava, então nós encontramos facilmente o amor em contraposição ao egoísmo, que é ao eu, certo? Aos interesses do próprio eu. Se eu, dentro da igreja, faço prevalecer a minha opinião, o meu eu, o meu egoísmo, então aí o outro está sempre mal e eu vou estar sempre bem. Exato. Mas se eu olho para a igreja conforme Deus olha para a igreja, que é com um amor redentivo, sei lá o que for, eu vou mais facilmente conceder naquilo que não é princípio e dar o privilégio e dar a preferência ao outro. É isso mesmo.
É isso mesmo. Portanto, em poucas palavras, resumiste aquilo que eu disse em muitas palavras. E outra coisa, nunca nos podemos esquecer, e todos aqueles que têm uma comunhão sincera com o Senhor já viveram essa experiência de saber que Deus nos ama, uhum. que Deus quer o nosso melhor. Agora, nunca podemos esquecer que Deus não me ama só a mim. Claro. Deus ama os outros todos. Até ama aqueles que ainda estão lá fora. E, portanto, quando eu penso que só eu é que sou objeto do amor de Deus e os outros não, eu estou a entrar por um caminho. E depois há outra coisa, pastor. Deus ama toda a gente. Deus ama toda a gente. Até os seus piores inimigos. Claro. Porque essa é a essência do seu ser. É, exato. Mas ele não vai salvar toda a gente que ama. Exatamente. Porque isso depende de uma decisão pessoal de quem é amado. Exatamente. Ora, dentro da igreja acontece a mesma coisa. Claro, claro, claro. Dentro da igreja pode haver o melhor relacionamento possível, mas se este princípio não é aplicado, então eu vou-me querer sempre sobrepor ao outro, nunca vai haver unidade, certeza absoluta. Exatamente. E sobrepor-se ao outro não é apenas e só, neste contexto em que nós estamos aqui atual, não é apenas e só numa questão de preferência pessoal, mas é uma questão também de respeito pelo coletivo. Claro. Claro. Ou seja, eu pertenço a uma igreja que a igreja não é minha. A igreja pertence à cabeça da igreja. Não era nem mais. Mas a igreja é executada, é praticada pelos membros da igreja. Exatamente. E os membros da igreja não sou eu. Eu sou uma pequenina parcela da igreja. É. Uma célula. Uma célula. Se eu sair da igreja hoje, ela continua e vai cumprir com os seus objetivos. Uhum. Ou seja, o que é mais importante, eu ou a igreja? A igreja como coletivo. Claro. Claro. Portanto, a partir de um momento em que a igreja tem uma posição, tem uma postura... E a minha postura é diferente, uhum. só tenho duas coisas a fazer. Ou conceder, admitir e respeitar, ou então afastar-me porque não estou de acordo. Exatamente. Posso fazer Exatamente. Duas coisas. Ora, afastar-me eu não quero. Isso de maneira nenhuma me quero afastar. Então eu tenho que perceber aquilo que é importante aqui é a igreja, é o corpo, é o coletivo. E tem que haver uma capacidade de adaptação ao coletivo. Volto a dizer, sem pôr em causa princípios. Claro. Porque quando os princípios são postos em causa, a conversa já é diferente. Estamos a falar, portanto, de que todos aceitamos os mesmos valores morais, os 10 mandamentos da lei de Deus, os mesmos princípios. Portanto, é nessa base. Agora, mesmo estando nessa base, pode haver diferenças. E é nessas diferenças individuais de gostos, de inclinações, de estilos de personalidade que nós temos que fazer cedências, inevitavelmente. E há pessoas que às vezes não querem fazer cedências pensando que o seu gosto pessoal é a inspiração do Espírito Santo. Bom, isto é perigoso. A propósito das cedências, pastor, há uma coisa que sempre me impressionou desde a primeira vez que eu ouvi esta ideia, porque às vezes nós estamos a ler a Escritura e estamos a estudar um determinado assunto e há outros que nos escapam porque não estão diretamente ligados àquele assunto. E eu alguma vez me espantou que foi alguém que me disse, olha, acerca de problemas que existem na igreja, falta de entendimento, diferentes opiniões, não te esqueças do seguinte, quando Jesus foi lavar os pés aos discípulos, também lavou a Judas. Uhum, é verdade. E isto é daquelas coisas que, dito esta frase, basta nós pensarmos um bocadinho, o que é que isso quer dizer? Quer dizer que Jesus sabia o que é que ia acontecer, tanto mais que ele logo a seguir disse, aquele que molha o pão comigo é esse, não é? Mas ele lavou os pés a Judas. Exatamente. Mesmo que Judas, naquela hora, lhe tivesse dado um pontapé ou tivesse traído na hora, ele lavaria os pés Exatamente. A Judas da mesma maneira. Exatamente. E aqui, na parte de terça-feira, tem uma expressão muito interessante que está aqui em 1 Coríntios 3:16, que explica um bocadinho o texto original grego, em que diz que, ao referir-se à igreja, Paulo não tem em mente um templo físico ou um lugar de residência para Deus. O grego do Novo Testamento, tal como o português, faz uma distinção entre tu e vós. Uhum. E aqui, quando está a falar da igreja como templo, está a falar de vós. Uhum. Ora, vós é plural, vós claro. É coletivo. Claro. E há esta tendência, pastor, de vermos... Ou não gostamos, ou não estamos de acordo com o que está na igreja, o que é um perigo para a unidade, que é esse Exato. O tempo que estamos a falar, e o que é que o individual faz? Afasta-se. Uhum. Ora, estas promessas acerca do templo do Espírito Santo é para o vós, não é para o tu. Exato. Ou seja, é para o coletivo, não é para o individual. Uhum. E depois inventamos aquelas desculpas, mas o templo do Espírito Santo é cada um, e eu posso ser a igreja em casa, não preciso estar lá no coletivo. Isso é errado. Não está correto, de acordo com o que está aqui. Ou seja, eu sou o templo do Espírito Santo quando eu faço parte de uma igreja, quando eu faço parte de um coletivo. Exatamente. Exatamente. Se eu me afasto, eu estou a auto-excluir-me de pertencer ao povo de Deus e de ser o tal templo do Espírito Santo. Ou seja, o que é melhor? Isto agora, recuperando o raciocínio que o pastor estava a ter, o que é melhor?
fazer um esforço e sacrificar-se e lavar os pés a quem não gosta de nós, a quem nos quer trair, a quem nos deseja mal, é melhor isso? Ou é melhor afastar-se desse corpo e autodenunciar-se como alguém que não quer pertencer ao povo de Deus? E mais, Filipe, tomando essa atitude, que deve ser a atitude correta, que é de nós não nos afastarmos, mas sim até aproximar, muitas vezes até vamos ver que algumas noções que nós possamos ter de alguém até eram exageradas. Uhum. Quantos casos já não conheci de pessoas que, desculpa usar esta expressão muito, muito popular, pintavam a manta, ou seja, pintavam o quadro todo negro em relação a uma certa pessoa, porque achavam que aquela pessoa era isto, era aquilo, era a pessoa pior da igreja e mais isto, não sei quanto, e eu encorajei a pessoa, olha, vá ter com essa pessoa, fale com ela, abra-lhe o seu coração, diga... E essas pessoas tiveram a coragem, nem todas, mas a maior parte, graças a Deus e louvo a Deus por isso, tiveram a coragem. Resultado, a conversa correu tão bem, criou-se ali um clima tão bom de entendimento, de perdão, de reconciliação, que essas pessoas acabam por reconhecer que aquela imagem que andaram a pintar tão negativa daquela pessoa, afinal se desmoronou num instante. Ou seja, um risco e o potencial de desunião transformou-se numa grande união dentro exatamente, da igreja. Exatamente. Portanto, nunca é bom, e eu faço aqui um apelo a todos aqueles que nos estão a ouvir, nunca pense que ter aquela atitude de colocar-se de parte do corpo, afastar-se, seja uma atitude coerente. Não faça isso. Por muito que você sinta a tentação na sua mente fazer isso, não siga por esse caminho, porque esse é um caminho, pode ter certeza, que é o diabo que o está a induzir a fazer isso. Não se afaste. Se há problemas de relacionamento, tente vencer, com a ajuda de Deus, esses problemas de relacionamento. Seja humilde. Não pense que você sabe tudo e que os outros não sabem nada. Reconheça com humildade que pode ter que aprender dos outros. E volto aqui a falar de um caso, para mim é muito importante. Quando Paulo, ou melhor, Saulo, ia a caminho de Damasco com uma missão que nós sabemos todos qual era, e o Senhor lhe apareceu nessa estrada de Damasco, o Senhor falou com ele pessoalmente. Saulo ouviu a voz de Deus. Agora, eu pergunto, porquê que o Senhor não revelou a Saulo tudo aquilo que era para lhe revelar? Porquê que o Senhor vai dizer, olha, vai, entra na cidade onde, e lá te dirão o que hás de fazer? Porquê que o Senhor escolheu que Ananias, que foi aquela pessoa com quem Saulo se encontrou na cidade de Damasco, desse o resto do recado a Saulo? Porquê que Deus não deu o recado todo? Porque Deus, desde este momento da conversão de Saulo, quis lhe ensinar esta lição extremamente importante. Nós não temos revelações totais de Deus. Nós temos revelações parciais. Ou seja, Deus revela-nos muita coisa individualmente. Ou seja, diretamente a nós. Isso, negar isso também seria mentirmos claramente. Portanto, Deus revela-nos a cada um de nós individualmente muitas coisas, mas não revela tudo. A outra parte Ele revela através da sua igreja, através de outras pessoas, para nós aprendermos a ter esta relação de dependência uns dos outros, que é isso que Deus quer para a unidade do seu corpo. Talvez por isso é que na sarça ardente, quando Moisés inventou as 5 desculpas que não podia ir ao Egito, o Senhor, isto, numa linguagem humana, quase que se enervava com ele, uhum, e finalmente disse, olha, está caladinho, que eu já tratei com o teu irmão Arão, exatamente, que ele vai contigo e vai lá. Ou seja, ninguém funciona sozinho, a igreja funciona no coletivo, em conjunto. No coletivo, exatamente, e no coletivo somos fortes. Como diz aquele provérbio, a união faz a força. Uhum. E, portanto, nunca podemos esquecer isso. E para conseguirmos este objetivo da união, volto a dizer, o irmão, a irmã não tem que ceder a nenhum princípio moral fundamental, porque a igreja no coletivo defende-os a todos. Agora, o que você tem que ceder, isso sim, é em propensões pessoais, em gostos, em alguns atributos da sua personalidade que são menos desejáveis, aí sim, aí tem que fazer um esforço para ceder. Tal e qual como nós dissemos há pouco, nós temos uma cabeça que é o próprio Cristo, uhum, e depois nós temos o resto do corpo, em que são os membros que estão na certo igreja. E falando agora um bocadinho acerca desta imagem, que é das mais conhecidas da Sagrada Escritura, que é a imagem do pastor, uhum, e das ovelhas, que é, sem dúvida, das mais conhecidas, das mais fascinantes, daquelas que poderemos tirar mais lições toda a Sagrada Escritura. O pastor é a cabeça e as ovelhas são os membros do corpo. Exatamente. Pastor, eu ao longo de toda a Escritura, eu nunca vejo o pastor preocupado consigo mesmo, uhum, em todas as imagens que sim, aparecem. Sim. O pastor está sempre preocupado em cuidar das ovelhas. Certo. Agora,
Há ovelhas que são cuidadosas e atendem ao pastor, algumas deixam-se tresmalhar de vez em quando. É, exatamente. Quando elas se deixam tresmalhar, aliás, há aquela parábola famosa da ovelha perdida, não é? Sim. Que alguns dizem que não se devia chamar a parábola da ovelha perdida, mas da ovelha encontrada. Porque o destaque é que ela foi encontrada, claro. Não é que ela se perdeu. As pessoas tendem a dar ênfase a que o pastor foi à procura da ovelha. Está correto, não estou de acordo com isso. É importantíssimo verificarmos. Mas o pastor antes faz uma coisa. Ele antes guarda as 99 em segurança, isso. Antes de ir à procura daquela... Ou seja, pode haver uma ovelha tresmalhada e o pastor tem o máximo interesse... Em encontrá-la e trazê-la novamente. Mas ele não é por isso que descuida as outras que fazem exatamente, parte. Exatamente, exatamente. Claro. Às vezes nós podemos pensar, pastor, que... Agora, na prática, já não vou à igreja há tanto tempo, o pastor nunca me vem buscar, nunca me vem procurar, os irmãos da igreja não querem saber de mim. Em primeiro lugar, devemos admitir que o tresmalho é sempre culpa individual, claro, logo em primeiro lugar. Claro. E estou a falar isto, pastor... com a autoridade, entre aspas, de quem durante 6 anos se afastou da igreja e não foi à igreja, e também não foram muitos irmãos a procurar, graças a Deus houve, não foram muitos, mas graças a Deus houve. Mas não tenho que me queixar acerca disso, tenho que me queixar é que por minha culpa afastei-me do rebanho, isso é tenho que me queixar, ponto final. E temos que admitir que a culpa é nossa. Ponto final, é como Davi diz diante de Natã, pequei diante do Senhor. Exatamente. Portanto, afastei-me da igreja, não devia ter-me afastado da igreja, ponto final. O que vier a seguir é questão colateral e que podemos... tratar acerca disso. Mas infelizmente aqui, eu tenho que dizer isto, muitas pessoas não querem reconhecer que a culpa é delas. E isto denota já um problema espiritual grave, que é a pessoa não ter a humildade para reconhecer as suas falhas. Qualquer afastamento de alguém da igreja é sempre culpa dessa pessoa. Uhum. Agora, é evidente, e isso, eu já estou tão habituado a esse tipo de discurso, quando vou visitar membros afastados, a pessoa nunca diz, olha, pastor, eu afastei-me da igreja por minha culpa. Não, é sempre culpa de ou A, B, C, da igreja. Sim, mas isso também já aconteceu no Jardim do Éden. Adão pôs as culpas em Deus, no próprio Deus e em Eva. Eva pôs as culpas na serpente, quer dizer, já vem de trás. E o trabalho pastoral que eu procuro fazer pela graça de Deus é sempre levar a pessoa a reconhecer não os erros da igreja, que até os pode haver, isso está fora de questão, mas os erros dessa pessoa. Ah, mas o pastor está a dizer que eu tenho errado e os outros... Não, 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 não estou a dizer que os outros não têm problemas. Claro que têm, eu sei muito bem que têm. Mas eu não quero que você se preocupe com os erros dos outros, eu quero que se preocupe com os seus. Eu fico um bocadinho perplexo com esse argumento pelo seguinte, pastor. Vamos supor que eu me afasto da igreja porque há irmãos problemáticos e que me provocaram um mal muito grande. Então, quero dizer, a igreja é um benefício e os irmãos procederam mal. E a minha resposta é prejudicar-me a mim próprio afastando-me da igreja. Mas é que... Isso é de uma perplexidade que é uma coisa incrível. Mas é que quem se afasta da igreja faz mal a ela própria. Claro. É ela própria que está a fazer mal. E eu normalmente gosto de apresentar um texto, que é um texto que está em Lamentações de Jeremias, no capítulo 3, e no versículo 39, que diz assim, Lamentações de Jeremias 3:39, porque pois se queixa o homem vivente? Ponto de interrogação. Isto é uma pergunta meramente retórica, para depois dar ênfase na resposta. E a resposta vem, queixe-se cada um dos seus próprios pecados. Pois claro. Aqui não diz para eu me queixar dos pecados dos outros, não me diz para eu queixar do pecado dos pecados dos dirigentes, dos líderes, que podem ter. Claro. E tem que ser tratado, não há dúvida nenhuma. Pode ter, não estou a dizer que não tenho. Eu também sou líder da igreja e, portanto, também reconheço as minhas falhas. E portanto, se alguém me vier falar e dizer, olha, pastor, você errou aqui, eu, se realmente errei, devo ter a humildade de reconhecer que errei e pedir perdão, tentando compensar a minha falha. Mas aqui a ênfase deste texto é... Porque, pois, se queixa o homem vivente, queixa cada um dos seus próprios pecados. E quando nós nos preocupamos com os nossos próprios pecados, nós temos tanto de nos preocupar que a gente esquece dos pecados. E ao mesmo tempo já está a beneficiar a igreja e o coletivo. Ah, pois está. Jesus também, repare, por outras palavras, ele explicou este texto em Mateus 7, nós lemos. Porque tu olhas para o argueiro que está no olho do teu irmão, não olhas para a trave que está no teu? Repare, o que é um argueiro, o que é uma trave? Um argueiro é uma coisinha minúscula, uma trave é uma coisa maior, enorme. Muito grande. Portanto, é claro que o Senhor está aqui a usar imagens, não é? Uma trave verdadeira não cabe no olho de ninguém. Mas, portanto, através destas imagens, o Senhor está a dizer, o teu problema é bem mais grave do que os problemas que tu estás a ver nos outros. Mas isto custa tanto a aceitar e a admitir. Volto a dizer, pode haver problemas, há problemas na igreja? Com certeza. Mas cultivar um espírito de só olhar para os erros dos outros porque quando nós tendemos a olhar para os erros dos outros, a gente tende a minorar os nossos.
Mas isso é uma lei da psicologia que ninguém consegue fugir. Então, a Bíblia diz, não, esquece os outros e olha para ti. Tens queixas a fazer, então queixa-te dos teus pecados. Eu muitas vezes me recordo daquele episódio em que Pedro veio ter com Jesus, olha, o que é que vai acontecer àquele? Apontou para João. Uhum. E o Senhor respondeu logo, olha, se aquele tiver que claro. Viver até que eu venha, te importa, tu vem e segue-me. Com outras palavras, claro. Aqui o recado de Jesus a Pedro foi claríssimo. Preocupa-te contigo e deixa lá o João em paz. Exato. E é isso que deve caracterizar a vida de cada membro da igreja. Não se preocupe com os outros, deixe lá os outros em paz, preocupe-se consigo. O pastor, alguém que estará assistindo está a perguntar agora, mas a Bíblia não me manda ser guardador do meu irmão? Manda, mas ao sermos guardador do nosso irmão, devemos ter sempre este espírito que Paulo, por exemplo, nos falou em Gálatas 6, em que ele diz, e aliás o próprio Jesus também, Mateus 18, foi bem claro, ao dizer, eu vou ler o texto de Gálatas 6. Gálatas 6 é muito clara ao dizer isto. Irmãos, se alguém for surpreendido em alguma falta, vós que sois espirituais, corrigi-o com espírito de brandura. Não diz aqui que eu não devo ir falar com o meu irmão, porque tenho essa responsabilidade de ser o guardador do meu irmão. Apenas me diz como é que eu devo fazer. E diz, se alguém for surpreendido em alguma falta, vós que sois espirituais, corrigi-o com espírito de brandura. Ou seja, eu não devo ir ralhar com o cetro na mão para lhe dar uma série de cacetadas pela cabeça abaixo. Não, eu devo ir com espírito de misericórdia. Assim como eu estou reconhecido a Deus pela grande graça que Ele deu para comigo, de ter perdoado os meus pecados, e não foram poucos, então eu devo ter a mesma misericórdia para com os outros, porque Deus os ama da mesma forma que ama a mim. Deus não faz exceção de pessoas. Eu não sou o eleito, Deus me ama muito. Pois, é verdade, eu sei. Mas essa certeza que eu devo ter de que Deus me ama não me dá nenhuma legitimidade para eu pensar que tenho uma posição privilegiada em relação aos outros. Não tenho. Dentro desta imagem, somos todos ovelhas necessitadas do pastor. Exatamente. Ou seja, não há aqui ovelhas maiores e mais santas. É, exatamente. E aqui Paulo continua a dizer, e guarda-te para que não sejas também tentado. Levai as cargas uns dos outros e assim cumprireis a lei de Cristo. Uhum. Porque se alguém julga ser alguma coisa não sendo nada, a si mesmo se engana. Uhum. Então qual é o espírito com que nós devemos ser guardadores do meu irmão? É um espírito de misericórdia, de perdão, de reconhecer, olha, se Deus foi misericordioso para comigo, então certamente Ele também quer ser misericordioso para com aquele que errou. Pastor, talvez fazendo aquela... E faz toda a diferença. Talvez fazendo aquela oração de Moisés onde ele dizia, olha... Isto parafraseando, sim. Leva-me a mim, castiga-me a mim, mas salva o povo. Exatamente, exatamente. E as pessoas sentem, quando nós aproximamos das pessoas para corrigir, as pessoas sentem logo se nós vamos com um tom de acusação ou se vamos com um tom redentor. Uhum. Sentem logo. E se nós vamos com o sentido de querer ajudar a pessoa sente. E a pessoa aí cede, mesmo que o coração possa estar endurecido, o coração é enternecido e a pessoa cede. Este é o espírito com que nós devemos... lidar uns com os outros, relacionarmos uns com os outros, e neste espírito a unidade é muito mais fácil de conseguir. Pastor, uma outra imagem que eu ouvi relacionada à maneira como o pastor trata as ovelhas é que o pastor tinha dois paus na mão, a vara e o cajado. Uhum. A vara era para bater quando a ovelha portava-se mal e estava em risco de se tresmalhar ou não obedecia à voz do pastor. A vara era o objeto de advertência e de repreensão. Mas o cajado era o objeto de resgate. Uhum. O cajado era curvado na ponta para puxar e para erguer e para levantar a ovelha. E o pastor usou os dois. Não usa só um. Exato. Usou o cajado, que é o amor, usa a vara, que é a justiça. Uhum. Portanto, e as duas coisas funcionam para bem, claro. do rebanho. E outra coisa, essa vara o pastor usa para bater na ovelha, sim, mas bate como? Não bate deslocado, quer dizer, começa ali a pancada que quase pode matar a ovelha. Bate para curar, não para magoar. Exatamente. Agora, às vezes magoa pelo caminho, às vezes tem que ser, às vezes... Mas a ovelha sente perfeitamente, basta ali, claro. Às vezes, um toquezinho até ligeiro, ela percebe logo que deve arredar pé. Agora, nunca podemos usar uma disciplina punitiva. Porque, reparem, nesse caso, então, o pastor, se usasse a vara para estar a bater ali desalmadamente na ovelha, quase matava a ovelha. Quer dizer, isso, o que é que eu quero transmitir com esta imagem? O que quero transmitir é que qualquer ação de repreensão, de disciplina que nós possamos ter que fazer a alguém, e por vezes é mesmo necessário, deve ser feita sempre no espírito de amor.
no espírito de não querer destruir o outro, não querer acabar com o outro, não querer espezinhar o outro. Não, é querer recuperar o outro, é querer ajudá-lo. Para que o outro sinta que nós não estamos ali para dar cabo deles, nós estamos ali para ajudar. Só estamos a repreender porque ele está à beira do precipício e que se cai no precipício, então aí é que é a morte segura da pessoa. Nós batemos para desviar do perigo, para desviar do mal, desviar do pecado. Até porque eu também sou ovelha, eu também preciso de cajado e eu também preciso de vara. Exatamente. Se o pastor é Cristo e o pastor conduz as ovelhas, a Bíblia diz que as ovelhas conhecem a voz do pastor. Uhum. Eu acho engraçado esta imagem, porque a Bíblia diz que, tanto João 10, não é? Que as ovelhas conhecem a voz do pastor, mas não perde tempo a dizer que as ovelhas conhecem a voz umas das outras. É verdade. O que é que isto quer dizer? Eu estou na igreja devido à voz da cabeça da igreja, não é devido à voz das outras ovelhas da igreja. As outras ovelhas são todas trasmalhadas como eu, precisam de cajado, precisam de vara, precisam de tudo. Nesta imagem toda, quem não precisa nem de vara nem de cajado é o pastor, ele é que usa, assim é que é. E portanto, e outro detalhe importante, pastor, quando na Bíblia, se o pastor é Cristo, não há nenhuma razão de queixa para com o pastor. Exatamente. Não pode haver. Não pode. Aliás, o pastor é que tem razão de queixa para com as ovelhas. Eu costumo dizer isso. Eu, na minha vida pessoal, na minha experiência, não tenho nenhuma razão de queixa contra Deus, mas sei que Ele tem muitas razões de queixa contra mim. Isso eu sei. É óbvio. É por isso que eu preciso da vara e do cajado. Agora, há uma coisa muito interessante, pastor. Quando nós vemos a igreja, a nossa função na igreja, o nosso ministério na igreja, a prática que Deus quer que exerçamos na igreja, eu percebo o seguinte, é uma imagem que eu até já usei anteriormente. Não percebo muito de pecuária nem disto tudo, mas eu sei que não é pastor que produz ovelha. Ovelha é que produz ovelha. Exatamente. Ovelha é que gera mais ovelha. E é por isso que Deus, diz a irmã White claramente, podia ter enviado os anjos para fazer a obra do ministério, mas não enviou. Uhum. Então a quem é que ele entregou a obra do ministério? Às ovelhas. Exatamente. As ovelhas é que devem produzir as ovelhas. Agora a minha pergunta é, no âmbito desta lição... E as ovelhas têm um comportamento gregário, ou seja, quando uma ovelha vê outras ovelhas, tende a juntar-se a elas. E a fazer igual. A fazer igual. Portanto, aqui esta imagem das ovelhas... Aliás, a ovelha é um animal... um animal espetacular, é carinhoso, é meigo, embora haja uma ou outra que às vezes diga é a ovelha ranhosa, mas essa às vezes precisa da tal vara, mas de uma forma geral a ovelha é um animal muito meigo, dócil. Muito dócil, e isso para mostrar o quê? Que as ovelhas de Cristo, portanto, são todas aquelas pessoas que já viveram a genuína conversão. E, portanto, se essa conversão foi de facto vivida, então a docilidade, a meiguice, isso vai se manifestar no caráter dessas pessoas convertidas ao Senhor. E, portanto, nesta docilidade é mais fácil nós então sermos moldados pelo pastor. Uhum. Portanto, e repare, não devemos às vezes querer defender exacerbadamente a nossa posição, a nossa ideia, porque aquilo que tem que ser defendido é as ideias do pastor, é a vontade do pastor, não é a vontade das ovelhas. Porque eu ia confirmar da seguinte maneira, pastor, é verdade que as ovelhas têm esta tendência a estarem juntas, mas eu pertenço ao rebanho não porque eu vou atrás dos outros, mas porque conheço a voz do pastor. Exatamente, é assim que eu sigo é o pastor. É. E há outra imagem também interessante, pastor, é quando o lobo vai para tentar apanhar uma ovelha, e ele olha bem e ele faz duas coisas. Identifica a mais fraca, a mais frágil, e tenta isolá-la do rebanho. Exato. Quanto mais consegue isolá-la do rebanho, mais facilidade ele tem para apanhá-la, mais trabalho dá ao pastor também. Ou seja, há tantas imagens aqui à volta que nós podemos perceber que realmente o pastor tem um cuidado enorme para com as ovelhas. Uhum. Mas as ovelhas também se podem preocupar consigo próprias para não se deixarem enganar pelos lobos, para se manterem junto do rebanho. E depois há outra coisa, pastor. O pastor de manhã, pastor cordeiro, e agora pastor deste rebanho que estamos aqui a falar, não é? O pastor de manhã conduz as ovelhas ao pasto. Uhum. E à noite vai buscá-las e trará-las para o rebanho estar protegido. Durante o dia, as ovelhas comem sozinhas. O pastor não precisa estar a arrancar a erva e a colocar na boca das ovelhas. Ou seja, as ovelhas são guiadas pelo pastor, conhecem a voz do pastor, aprendem pelo pastor, mas desenvolvem o seu alimento espiritual, agora aplicando a imagem, sozinhas. Isto é uma boa imagem, Filipe. Eu não iria falar disto, mas já que falaste... eu vou levar essa imagem um bocadinho mais a fundo. Muitas vezes há pessoas que se queixam que o pastor às vezes não faz isto, não faz aquilo. Eu quase que sou tentado a dizer que há ovelhas que gostariam que o pastor lhes fosse dar a ervinha
ervinha à boca. Pois bem, isso não pode acontecer assim. O que o pastor tem que fazer é providenciar para o rebanho, ou seja, levar o rebanho para verdes pastos. E quais são esses verdes pastos? É a palavra. Ou seja, o pastor deve apresentar pastagens ricas diante das ovelhas, ou seja, apresentar a palavra de Deus. E deixá-las comer livremente. E deixá-las comer livremente. Agora, imaginem o trabalho que o pastor teria que ter se tivesse que dar a ervinha à boca de cada uma das ovelhas do rebanho. No reino dos céus, o pastor conduzirá os salvos à árvore da vida, mas não vai estar ele a arrancar as folhas para cada um comer. Exatamente. Tomando essa imagem, por exemplo, que acabaste de referir, eu faria aqui um apelo para aquelas pessoas que talvez possam ter a tendência de gostar de ser servidas, porque, no fundo, cada um de nós gosta, às vezes, de uma certa atenção, de um certo carinho. Sei lá, aquelas pessoas que, às vezes, até gostam que lhes levem o pequeno almoço à cama. Estou a usar uma imagem que pode ser usada por alguns casais. Mas, reparem, o que é que eu quero aqui enfatizar? Não permita que o facto de você não ser servida nos seus gostos pessoais o possa afetar na sua vida espiritual. Repare, esta imagem que acabamos aqui de usar de um pastor que não leva a erva à boca de cada uma das ovelhas. Ele faz algo, ele providencia para que as ovelhas sejam levadas a um campo verdejante e possam ser alimentadas de verdes pastos. Mas ele não vai alimentar uma a uma as ovelhas. Então, irmão e irmã, se você sente que o seu pastor não faz aquilo que você gostaria que fizesse, não fique desmoralizado por isso. A responsabilidade que nós, pastores, temos é de apresentar os verdes pastos que estão na palavra de Deus ao povo em geral, ao rebanho. Agora, cabe a cada um de nós individualmente fazer as suas próprias buscas e alimentar-se por si mesmo. E penso que com isto nós... É um bom resumo para falar de algo que pode promover a unidade dentro da igreja. Exatamente, porque muitas vezes esta unidade ela é posta em causa porque às vezes a pessoa não é satisfeita nos seus gostos pessoais. Pois bem, esses gostos pessoais têm que ser algo que nós temos que pôr de parte. Ou seja, se não estamos aqui a tornar-nos demasiadamente egoístas, porque queremos que os nossos gostos tenham preponderância sobre coisas que são princípios. Ou seja, pastor. Ou seja, os princípios é que têm que estar na base ou no topo das prioridades, não os nossos gostos. Portanto, se a pessoa é essa pessoa que gosta desses miminhos, digamos assim, pois bem, reconheça que isso muitas vezes não é possível. Ou seja, o pastor da Bíblia não me dá o que eu quero, dá-me aquilo que eu preciso. Exatamente. Essa é uma boa imagem. E vamos terminar com uma oração de Deus. Ok, sim, Senhor. Senhor nosso Deus, nós te agradecemos por aquilo que nós partilhamos, te agradecemos por aqueles que estiveram a ouvir também, que para todos possa ser enriquecedor este estudo a partir da Sagrada Escritura. Amém, Senhor. Que cada um de nós se convença da sua parte individual que tem que praticar para promover e para ajudar a unidade da Igreja, para ajudar ao benefício do coletivo. Amém, e que nunca nos esqueçamos que o pastor é a pessoa de Jesus, não são as ovelhas que são os pastores. Isto nós te pedimos e te agradecemos em nome de Jesus. Amém. Amém. Nós voltamos na próxima semana para mais um estudo. Até mais.